começando as quartas de final do torneio de inauguração do Snooker Bar, entre Nenê e Domar, e na chave tem também Alex. Yoshida e Flávio, na chave B. Thank you.
melancia é boa. Quer melancia, tem aí. Não, não. Cadê, moço? Bota pra fora. O quê? Melancia. Quer ver? É bom pra... Ô, Max, Júnior, paga melancia pra... Pra Alex também. Vai dizer que Alex quer, se ele quer melancia, se ele quer café, tudo. É. Ele só que tudo foi livre. Thank you.
fica melhor. Vai. Vou fazer dois exemplos. Para ficar atrás da sede. Eu vi uma partida. Thank you.
Um abraço, meu querido. Você tá bem? Tomar pra dar um show aqui, viu? Thank you.
Por favor, alguém me fala aí se a imagem está boa, o som, por favor. No momento, o dólar está ganhando de 1 a 0, é melhor de 3. Chave com 3. Chave com 3. Thank you.
a linha reta seria certa. Mesmo que a dois seja dois, aí, você tá atrapalhando, você tira a seta e passa os dois lados. Todo mundo vai mais rápido.
Flávio está ganhando de 1-0 lá em Delphi. Aonde ficou, tá bom? Eu não passei ela. Eu só vou jogar.
Thank you.
passarinho vai te dar o seu mesa principal, joga Neném e Domar, está 1-1 partida. Neném é Domar nesse momento, tem 18 pontos, Neném 11. Na mesa aqui ao lado, está jogando, vai começar Yoshida e Delphi. É, Flávio já se classificou, já está na outra fase. E na mesa lá no fundo está jogando Edmilson e Adriano, está 0-0.
Momento, o Paulo, com uma marcação de 42 pontos.
19. Lembrando que é 1.000.003. Babá, eu botei o seu jogo, você e... Eu botei você e o Aspijatos no YouTube, viu? Já tem você e Adriano se jogando também no YouTube. Deu uma olhadinha lá, porra, também. Yeah.
uma três tabela ali, não tem defeito. Thank you.
Thank you.
não pode. Você vai dar que é uma casa tomada. Se perder, é uma casa tomada. Está ganhando, já está com o ministro. Romário e Alex decidiu na primeira vaga. Flávio já passou. Está decidindo em Oxida e Delphi também, a outra chave. E aqui, quem perder aqui vai jogar com o Neném.
cheio de dinheiro. Eu tô cheio de dinheiro. Yeah.
Tem máquina em bola de grau. Você vai dar 100 talentos? Vai dar, você não, vai nem todo. Depende da hora. Vai nem todo que a bola da vez é a bola. E depois tem uma obrigação de dar a bola da vez. E se eu contar com a cena, né? Ah, eu fui na bola da vez. Não, não, não. Thank you.
dia lá. Eu tenho essa informação.